Temos aqui um exercício que podem encontrar na plataforma da Khan Academy, e aquilo que o exercício nos diz é que a Cristina, o Guilherme e a Alice leram livros durante o verão. O seguinte gráfico de barras representa o número de livros que cada um dos amigos leu. Temos aqui um gráfico com três barras, uma correspondente a cada um dos três amigos, e aqui na vertical temos indicado o número de livros. E depois perguntam-nos. Quantos livros leu a Alice? Então, agora vamos olhar novamente para o nosso gráfico de barras e identificar qual a barra que pertence à Alice. Cada uma destas barras, sobre cada um dos nomes, indica-nos o número de livros que cada um destes amigos leu. E nesta terceira barra encontramos aqui o nome da Alice. E agora vamos ver que altura tem a barra que está sobre o nome da Alice. Vamos seguir aqui esta linha e encontramos aqui o um 9. Concluímos assim que 9 é o número de livros que a Alice leu. Vamos então indicar aqui neste quadro próprio para a resposta que a Alice leu 9 livros. Vamos verificar. E está certo. Vamos ver outro exercício. Agora dizem-nos que durante o intervalo da escola os alunos lancharam fruta, bolachas ou iogurte. O seguinte gráfico de barras representa o número de alunos que comeram cada tipo de lanche. E temos aqui novamente um gráfico de barras. Com uma barra a corresponder a cada tipo de lanche, fruta, bolachas e iogurte, e aqui na vertical é-nos indicado o número de alunos que corresponde a cada um desses tipos de lanche. E depois perguntam-nos quantos alunos a mais comeram bolachas do que comeram fruta. Agora interessa-nos olhar para as barras que se referem às bolachas e à fruta. Se olharmos para a barra correspondente à fruta, vemos que a altura que lhe corresponde será de 6. Isto significa que 6 alunos comeram fruta no intervalo. E bolachas? Quantos alunos comeram bolachas no intervalo? Temos aqui uma barra maior que vai corresponder a 10 alunos. Ficamos então a saber que 10 alunos comeram bolachas no intervalo. E agora o que queremos saber é quantos alunos a mais comeram bolachas do que fruta. Para determinarmos esse número, uma possibilidade poderá ser pegar nos 10 alunos que comeram bolachas e subtrair-lhes os 6 alunos que comeram fruta. Subtrair 6. E quanto é 10 menos 6? É 4. Isto significa que houve mais 4 alunos a comer bolachas do que fruta. Aliás, outra estratégia poderia ser, a partir da barra correspondente à fruta, contarmos quantos mais alunos tinha a barra das bolachas. Se contarmos aqui temos um, dois, três, quatro. Temos mais quatro alunos a comer bolachas do que a comer fruta. Vamos então introduzir a nossa resposta e responder que foram mais quatro alunos que comeram bolachas. Do que fruta? E vamos verificar a nossa resposta. E está certa! Vamos ver um último exercício. Neste exercício dizem-nos que uma salada de fruta tem melão, uvas e morangos. O seguinte gráfico de barras representa o número de pedaços de cada tipo de fruta nesta salada. E novamente temos aqui o gráfico de barras referido. Com uma barra a corresponder a cada tipo de fruta e na vertical o número de pedaços. A pergunta que nos é feita diz quantos pedaços de fruta estão na salada ao todo. Assim, desta vez, não nos interessa apenas perceber o que acontece numa só barra, nem em duas delas, queremos saber o que acontece em todas. Porque precisamos de determinar o número total de pedaços de fruta. Queremos saber quantos são ao todo. Então vamos a isso. Vamos identificar quantos pedaços de melão existem na salada. Ora, esta primeira barra, que corresponde ao melão, que altura tem? Ora, a sua altura vai corresponder aqui a 10. Temos 10 pedaços de melão na salada. E quantos pedaços de Uvas temos na salada. Ora, a altura da barra correspondente às uvas, vamos seguir esta linha e encontramos o 7, o que significa que na salada temos 7 pedaços de uvas. E morangos? Quantos são os pedaços de morango que existem na salada? Mais uma vez, vamos olhar para a altura da barra e ver a que valor corresponde. Ora, seguindo esta linha encontramos o 3. Temos então 3 pedaços de morangos na salada. E agora, se o que queremos é perceber quantos são os pedaços de fruta que estão na salada ao todo, ou seja, no seu total, o que é que vamos fazer com estes valores que encontramos? Com o número de pedaços que corresponde a cada um destes tipos de fruta. Se o que queremos é o seu total. Então, vamos adicionar estes valores. E poderão recorrer a diferentes maneiras de calcular esta adição. Uma poderá ser calcular 0 mais 7, 7, mais 3, 10. Colocamos aqui um 0 e vai 1. Um. Vamos ter aqui um 1 um a adicionar às dezenas. Temos então 1 um e 1, um, 2. Concluímos assim que o número total de pedaços de cada tipo de fruta que se encontra na salada corresponde a 20. Vamos então indicar a nossa resposta e a nossa resposta é 20. Vamos verificar se está correta e. cá está! Terminamos!